pediu que eu fale da realidade. Está vendo que seu povo se vai, se vai, por caminhos que só trazem tantos dissabores e fazem que seu coração se encha de dores. Ele deixou mandamentos para se cumprir. Ele pregou o amor antes de partir. Ele deu a sua vida por nossas culpas. É hora de pedirmos, Senhor, desculpa. Sinceridade, Deus está pedindo a seu povo que tenha sinceridade. Isso é o que faz toda a diferença entre o bem e o mal. Deus está esperando que se arrependam das suas maldades. Sinceridade, palavra pequena, mas que tenha força da eternidade. Se não é sincero, de nada adianta orar e orar. Sinceridade, sinceridade. Encontrar Jesus tem que aprender a dar com amor sem nada receber. Não procure recompensa ou coisa alguma, e o amor será sua maior fortuna. Hoje é o dia em que você pode mudar e deixar de lado tudo que te faz tão mal. Abre o coração pra Deus sinceramente e com Ele acerte as contas frente a frente. Sinceridade, Deus está pedindo a seu povo que tenha sinceridade. Isso é o que faz toda a diferença entre bem e mal. Deus está esperando que se arrependam das suas maldades. Sinceridade, palavra pequena, mas que tenha força da eternidade. Se não é sincero, de nada adianta orar e orar. Sinceridade, sinceridade.